Jorginho, primeiro tempo Coritiba bem perdido, né? Segundo tempo melhorou um pouco, até criou algumas oportunidades, não o suficiente para reverter o placar. Qual a análise que você faz dessa partida aqui na Vila Cavaleiro hoje, a derrota do Paraná? Bem, boa noite. Eu acho que os 10 primeiros minutos foram comprometedores. Eles entraram a 100 por hora, a gente entrou devagar e foi exatamente decidido nesses minutos. Depois a gente conseguiu igualar, a gente conseguiu jogar, manter a posse de bola, conseguimos fazer um segundo tempo com certeza melhor do que eles, mas eles conseguiram controlar o jogo, tentando aproveitar os contra-ataques. E a gente precisou mexer, precisava realmente uma mudança e de postura também, não apenas mudar o jogador, mas uma mudança de postura, e foi o que aconteceu. Pensei, inclusive, em fazer algumas substituições no primeiro tempo, mas depois a gente analisa e, de repente, foi melhor esperar um pouco para a gente poder conversar no vestiário. É uma derrota que realmente dói, porque a gente poderia ter alcançado aí o G4, fica uma situação que a gente pode, inclusive, dependendo dos resultados, aí a gente chegar à nona ou décima colocação, apesar de estar tudo muito embolado ali, mas era pelo menos um ponto importantíssimo. Agora é olhar para frente, temos dois jogos em casa, precisamos fazer esses resultados, porque fazendo esses resultados temos um jogo a menos e nos dá uma possibilidade grande de voltar novamente ao G4. Jorginho, na sua coletiva de véspera de jogo, você falou em espírito de final, falou que desde o seu tempo de jogador, desde 84, você citou, você convive com clássicos na sua carreira, e agora você fala precisava até de mudança de postura do primeiro para o segundo tempo. Na sua opinião, por que o time naquele início entrou dessa maneira, com essa postura tão inapta para um clássico? É difícil a gente cravar exatamente o que aconteceu, mas é certo que eles entraram mais ligados, mais atentos, vibrando a cada momento nas divididas, e a gente entrou um pouco lerdo nesses 10 primeiros minutos. Então, é uma experiência para a gente, já falei, faltam 13 jogos, nós precisamos fazer com que esses 13 jogos sejam 13 finais, que a gente entre realmente ligados, atentos, concentrados, porque a equipe em nenhum momento deixou de ser organizada, mas faltou aquele espírito que a gente quer que aconteça no jogo todo, o que no segundo tempo sobrou, né? A gente conseguiu ser uma equipe organizada, envolvendo a equipe adversária, mas não conseguindo concluir assim a gol. Então, é algo que a gente precisa trabalhar nessa atitude desde o início, é uma coisa que a gente reconhece, os próprios jogadores, eu fiz essa pergunta para eles. Se a gente tivesse feito o primeiro tempo, os primeiros 10 minutos, como nós fizemos o segundo, com certeza as coisas seriam diferentes, todos concordaram, então precisamos mudar essa atitude. Jorge, infelizmente não tem oportunidade de acompanhar o trabalho do dia a dia, então você nem sabe quem é que deveria estar fazendo aquela função, né? O segundo jogo que o Coritiba toma na segunda trave, né? E aí por isso eu te pergunto, tirando o William Matheus, que é um jogador de marcação mais forte, hoje ele não poderia jogar, tendo problema. Mas, tirando essa questão, você não deixou a zaga muito baixa, tirando o Rafael Lima e o William Matheus? Bem, se eu pensar que o Romércio é mais baixo do que o Rafael, com todo respeito à sua pergunta, eu discordo muito de você. A gente não baixou, tirando o Rafael. A gente continuou com uma defesa sólida, uma defesa firme, uma defesa que tem uma boa impulsão, inclusive o Romércio tem uma boa impulsão e também o Sabino tem uma boa impulsão. Então, se a responsabilidade tem que ser jogada em mim, no meu atleta, nunca. Eu acho que faltou para a gente uma atitude de início, como uma equipe que guerreira, uma equipe que quer vencer. Isso faltou e sobrou no segundo tempo. Agora, dizer que nós baixamos a nossa equipe com a saída do Rafael, a questão do William, o William passou mal, o William não podia nem ter vindo para o jogo. Ele estava com... E nós ganhamos o jogo anterior. A cena anterior, minha pergunta. Aí eu até citei que hoje o William não poderia vir para o jogo. O William é um jogador que tem uma marcação muito forte. Sim. Ele não é tão bom na cor, mas ele tem uma estatura boa. É o segundo jogo que o Coritiba toma gol na segunda trave.
E eu não sei se você entendeu também que eu falei que nós não podemos acompanhar o treinamento, então sim. Eu nem sei quem que deveria estar naquele setor. Uhum. Então talvez pudesse falar. Primeira coisa é que no primeiro jogo que nós tomamos o gol contra o América foi bola parada. Então é diferente totalmente dessa situação de hoje. A situação de hoje nós já havíamos treinado essa situação de que é uma equipe que joga muito bem usando os alas e jogando por dentro e numa virada de bola, né? Foi numa situação em que o Sabino disputou com o Jenison os dois ali. Foi uma situação em que ele foi extremamente feliz. Eu acho que tem que haver sempre um toque no adversário para que ele possa, né, entender esse momento, para que ele não suba sozinho. Não é uma responsabilidade, por exemplo, do Bray. Já falando diretamente desses dois jogadores, que você está falando do Bray e do William, né? O Bray fez uma excelente partida, nós ganhamos o jogo passado e perdemos agora com uma situação que não foi culpa do Bray. E também foi felicidade e, claro, com a capacidade do Jenison de fazer. Um cara que sobe muito bem, a gente viu quantas vezes ele conseguiu ganhar, não só nessa bola, mas é um cara que tem uma impulsão, além de ter uma altura, uma estatura muito grande. De forma nenhuma eu vou estar culpando ou falando de um atleta especificamente quando a gente toma um gol. A responsabilidade é sempre do treinador. Jorginho, o Curitiba, pouco antes da sua chegada, chegou a ficar 10 jogos sem perder, levou o time até a vice-liderança. Agora você está apenas no segundo jogo, você manteve todos os jogadores de linha, o time titular do primeiro para o segundo jogo. Você não entende que está na hora de uma mexida mais radical na equipe, alguns nomes expoentes? Rodrigão, Giovanni, Voalano, não estão fazendo a diferença como faziam antes? Eu acho que nesse momento, quando a gente perde, é sempre tão simples assim da gente falar que as coisas estão todas erradas. Eu sei que é a responsabilidade de vocês, vocês precisam perguntar, respeito bastante isso, mas não penso dessa forma. Eu sei que as coisas precisam ser movimentadas, como aconteceu do primeiro para o segundo tempo, mas de forma nenhuma culpar um jogador ou outro, porque a responsabilidade é sempre do treinador. Então, eu vou estar fazendo de tudo nos treinamentos para que a gente possa, como vocês mesmos falaram, estou chegando agora, né, estou compreendendo bem, conhecendo vários jogadores que, por exemplo, não tinham um conhecimento profundo. E eu tenho, sim, que tomar as atitudes necessárias, mas nunca colocando a responsabilidade em cima de um ou outro atleta. Você colocou hoje o Rodrigão e o Igor Jesus juntos, inclusive o Igor recebeu o terceiro cartão amarelo, está fora do próximo jogo. Depois você tirou o Rodrigão e colocou novamente um jogador. Um meia. Não te agradou muito a questão dos dois, praticamente com a mesma característica? Não é uma forma de agradar. É uma forma de ter intensidade e ter as possibilidades dentro do jogo. Quando eu coloquei essa formação, basicamente num 4-4-2, fazendo duas linhas de 4 com os dois à frente, eu estava tendo profundidade com o Igor, mas estava faltando aquele que desse o passe final. Então nós tentamos assim para que um desses volantes por dentro, seja Alano, Salles ou Thiago pelo lado direito e Robson pelo lado esquerdo, se transformasse num meia. Né, eles tiveram um pouquinho mais de dificuldade em relação a isso. Então, são possibilidades, como ele mesmo falou. A gente vai tentando, a gente imagina, claro, Rafinha é um jogador extremamente inteligente, que as coisas iriam encaixar, e foi o que aconteceu. O Rafinha encontrou vários passes por dentro, quebrando as linhas, chegando, mas a gente não foi feliz na conclusão. Você entende que a parte de condicionamento físico geral, depois da recuperação da lesão do Rafinha, ele já vai estar ok para esses dois jogos em casa, né? O tempo é curto, terça e sábado, Guarani e Criciúma. Como é que você enxerga agora esse momento desses dois jogos seguidos em casa, com o Curitiba fora do G4, um dos clubes, com certeza, se não o de maior tradição e maior investimento na Série B? O Rafinha, em nenhum momento, ele parou completamente. Ele sempre vem fazendo um trabalho, parte física, preocupação, claro, com o joelho dele, mas ele teve uma recuperação muito boa. Vamos analisar. Aí ele com certeza vai estar fazendo um trabalho amanhã, já que ele não jogou hoje o tempo todo, então ele vai estar dentro do trabalho, a gente vai ver. E ele fez um trabalho muito bom na quinta-feira, a partir de quinta-feira ele já estava com a gente fazendo o trabalho de campo. Então é observar e ver naturalmente se a gente vai ter alguma mudança em relação a essa posição ou não. São dois jogos em casa, um jogo que a gente precisa trazer a torcida para a gente, então o jogo de terça-feira é super importante.
Acredito muito de que a gente vai conseguir dar a volta por cima. São 13 jogos que nós temos todas as condições de reverter essa situação. Apesar da gente estar fora do G4 e pode ser, né, que a gente caia de uma sexta colocação para uma décima colocação, mas é tudo muito próximo. E além disso, nós temos um jogo a menos. Então, não é a hora da gente ficar sempre encontrando um culpado ou vendo aquilo que está errado. Eu vi, por exemplo, no jogo de hoje, uma mudança de atitude completa da minha equipe, do primeiro para o segundo tempo, mas principalmente depois dos 10 primeiros minutos, a equipe mudou completamente, mesmo não se encontrando totalmente como eu gostaria no primeiro tempo, taticamente falando, mas no segundo tempo a gente conseguiu jogar organizado, a gente conseguiu ser intenso no jogo, a gente conseguiu trabalhar bem essa bola, manter a posse de bola e tentar, de todas as formas, chegar ao gol do Paraná, mas claro, com 2-0, a gente sabe como é que é essa rivalidade, eles não estavam mais pensando em jogar, era simplesmente num contra-ataque, dando bicão para frente, mas eu acredito muito na nossa classificação, a gente tem que acreditar sempre, a minha vida é pautada sempre numa perseverança, isso foi na minha vida particular, na minha vida como atleta, então é isso que eu quero estar passando para os meus atletas.